Oi gente, eu tô aqui pra pedir a ajuda de vocês pra se inscreverem no canal, cliquem no sininho pra não perder nenhum vídeo desse canal aqui. Então, eu tô pedindo aqui porque ainda vai ter emoção, ação, jogos, tudo nesse canal pra vocês verem, tá bom? Eu peço o like de vocês, a ajuda de vocês pra esse canal crescer. Um beijo! Gente, acabei de acordar. As meninas me acordaram. Vamos ficar um tempo aqui. Vamos ficar um tempinho aqui no acampamento. Já a gente vai para um lugar um pouco longe para pegar frutas, porque a gente foi ir um pouco. Eu acordei, só que assim um pouco antes. A gente acordou bem cedinho, mostra aí. A gente foi até aquela árvore ali, só que não tinha nenhuma fruta. Então a gente vai ir passar naquela árvore, a gente vai ir mais longe ainda para ver se a gente consegue frutas, comidas para a gente comer hoje à tarde, porque não tem ninguém. Todo mundo disse que a gente está num acampamento e eles estão num outro acampamento. Então a gente tem que se virar sozinhas. Então daqui a pouco eu volto com vocês. Tchau! 1 hora se passou. Gente, a gente passou 1 hora aqui. Então tá na hora da gente ir pegar algumas frutas. Então tem como você desligar depois e pegar e ficar jogando no caminho? Eu vou jogando no caminho. Bicho, tá parecendo meu celular. Tem um Minecraft real aqui. Então, vamos lá, né? Você vai jogando no caminho. Levem as bolsas, tá, gente? É bom a gente levar as bolsas, porque eu não sei. Tá me dando mau pressentimento, mas é bom a gente ir, porque senão a gente vai ficar sem comida. Então, vamos logo, né, gente? Gente, é bom a gente levar os eletrônicos, né, pra qualquer coisa. Se precisar de alguma ajuda, se tiver algum ladrão por aí, né, que a gente chegar perto de alguma coisa, ou de um animal, a gente pode ligar pra alguém, né, uma coisa. Então aí por isso que a gente tá levando todos os eletrônicos. Tá bem, então voltamos daqui a pouco. Gente, más notícias. A gente se perdeu. A gente entrou em outro local. A gente entrou em outro local. Aqui não é mais o nosso acampamento. A gente tá num território restrito. Se eles nos encontrarem, eles vão nos mandar pra prisão. Quem? As pessoas que moram aqui têm vários carros. Vamos passar por aqui. A gente tem que correr, porque senão... 5 horas se passaram. Gente, a gente passou 5 horas, encontramos esse lugar aqui. Então, vamos ficar aqui, né? Ai, tá morrendo de cansadas. Ai, gente, vamos passar pelo menos 5 noites aqui. 5 não, bem ali tem um território. Não, aquele território que ela falou, totalmente, a gente foi lá e a gente acabou caindo, mas voltamos aqui. Lá tem muitas armadilhas e tem sua segurança máxima. Parece que era uma base, mas não estamos preparados para enfrentar aquela base. Gente, eu só peço para vocês duas, por favor, não vão para aquele lado, porque aquele bueiro ali eu já ouvi que foi um buraco onde 3 crianças caíram e acabaram encontrando os ossos delas. Nossa. Vamos então passar uma noite aqui e vamos encontrar outro lugar para ficar, né? Mas aqui não dá para dormir. Ai, vamos ter que dormir nas pedras ou precisamos encontrar outro lugar para passar a noite. Tem que encontrar outro lugar antes da noite. Senão... Tá escurecendo, gente. Precisa Naquela casa não pode. Aquela casa, ela é cheia de armadilha. Você não se lembra que a gente foi lá? Não, eu ouvi dizer que 3 criancinhas ou 2 criancinhas melhores amigas foram entrar naquela casa e acabaram encontrando só o corpo da criança na casa. Nossa. Vamos então indo.
precisamos encontrar um lugar para ficar essa noite, porque senão a gente vai acabar morrendo. Morrendo não, a gente vai acabar totalmente sendo devoradas por criaturas. Aí a gente tinha descalçado o chinelo pelo menos pra descansar, entendeu? A gente calçou, ele tá com chinelos, tá, gente? Nossa. Eu perdi o chinelo. A gente ficou várias horas, 5 horas andando por aqui. A gente encontrou outro lugar. Aqui, acho que aqui a gente consegue ficar. A gente consegue ficar aqui porque aqui nenhum predador consegue vir aqui. Então, vamos ficar aqui essa noite porque tem onde se esconder, né, meninas? Você perdeu o chinelo de repente. Um cara tá assustado. Ai, meu Deus! Eu nem percebi. Nossa. Sem chinelo, alguma coisa. Melhor a gente correr daqui. Corre!